príncipe de Judá. Nebuzaradan. Estava à procura de Berozo. Eu não ouvi. Estou aqui sozinho já tem um tempo. Escrevendo para alguma amante que deixou em Jerusalém? Ou seriam assuntos do reino? Nenhum nem outro. Escrevo para um servo leal e dedicado, mas infelizmente não tenho recebido respostas. Sei. Servo. Bem, eu preciso ir. Se por acaso encontrar Berozo, digo que está à sua procura. Com licença. Rebelião? Não pode estar falando sério. Infelizmente não é boato, senhor. Hebreus estão se revoltando por várias partes do reino. Dizem que são livres agora. Recebem minhas terras a cada estrangeiro que pisa aqui. Convido-os a se unirem a meu reino. E é assim que me agradecem. Esse povo atrasado acha que pode me desafiar. A desobediência se alastrou por todas as províncias como uma praga. Algo precisa ser feito o quanto antes, soberano. Pai! Já soube o que está acontecendo? Que esses cães hebreus resolveram morder a mão que os alimenta? O general acabou de me informar. Daniel foi... Digo, Beltesazar foi às ruas tentar dissuadir os revoltosos. Contra motins, palavras não bastam. É preciso a força. Senhor! Senhor! Eu vi a agitação que toma conta das ruas e Nitócris me aconselhou a vir aqui oferecer ajuda. Se quer ajudar, Nabonido, pegue uma espada afiada e me traga coberta de sangue hebreu. Como é? Ordeno que aniquilem todos eles. Cada hebreu insatisfeito deve ser despedaçado. Mas encontrem os líderes e os tragam com vida. Esses eu mesmo quero executar. Você quer o verdadeiro líder da revolta em suas mãos, grande rei? Do que está falando, Nebuzaradan? A pessoa que procura está aqui mesmo, dentro do palácio. Meus homens interceptaram essa mensagem destinada a um sacerdote cativo. O selo está intacto, mas posso imaginar o conteúdo. Mas é o selo de Joaquim? O rei de Judá que vive na corte? Do que se trata, senhor? Joaquim conclamando seu povo à revolta. É ele, o maldito traidor. Não pode ser. É algum engano. Engano nenhum. Está aqui a prova. Um pergaminho bem ao feitio dos hebreus, escrito por Joaquim. Lacrado com o selo real de Judá. De onde veio esse pergaminho, Nebuzaradan? Um dos meus homens interceptou um enviado de Joaquim levando uma mensagem aos líderes hebreus. Ficou desconfiado e quando interpelou, o sujeito reagiu e foi morto. Viu que se tratava de algo importante e trouxe até mim. Não é conveniente que o suposto mensageiro esteja morto? Não cabe a você duvidar da palavra do chefe da guarda. O que diz a mensagem exatamente, senhor? Joaquim se diz o verdadeiro rei de Judá e que nenhum hebreu deve continuar no cativeiro. Eu não acredito que... Quer ler? Quer ver com seus próprios olhos? Ou acha seu pai um desvairado? Mas eu conheço... Está aqui. Joaquim... Está aqui! Incitando os cativos a se rebelarem contra o tirano Nabucodonosor. Tramou contra mim, dentro do meu palácio. Traga esse traidor imediatamente. Sim, senhor.
hebreu já sabia. O que, Nabonido, você já sabia? Joaquim e sua mãe chegaram ao Palácio do Minguante. E é nessa fase que as pessoas falsas aparecem. Não pode afirmar que Joaquim é desleal baseado nas fases da lua? Você está fazendo troça de sim? Benevolente Deus lunar e senhor do destino? Para condenar alguém é preciso ter provas. E esse pergaminho não é prova suficiente. Não faz sentido, meu pai. Joaquim nunca o trairia. Além disso, ele sabe que os hebreus serão massacrados ao se rebelarem. Eu seria o primeiro a sacrificar seu povo em benefício próprio. Você precisa deixar de ser tão ingênuo, Evil Merodach. Inimigos não descansam, ainda que enfraquecidos. Se não quiser morrer com uma adaga nas suas costas, não deve confiar sequer em sua sombra. Quiçá em supostos amigos. Como disse, senhor, sempre achei... Abonido. Joaquim. Cálice. Ouvi um burburinho sobre o tumulto na cidade, soberano. Esperava que o sumo sacerdote previsse isso, não que soubesse por burburinhos. Nem sempre os deuses estão dispostos a nos revelar os acontecimentos, meu senhor. Claro. Só falta me dizer que os céus ficaram nublados e que as estrelas se esconderam. Já mandei prender o causador de tudo isso. Aqui está ele, senhor. O herdeiro de Judá. Ele é o responsável. Só pode ser um mal-entendido. Então leia. Veja se entendi errado o que está escrito nesse documento. Não fui eu que escrevi isso. É claro que vai negar. A mensagem não deixa dúvidas. Joaquim citou a revolta que toma corpo lá fora. Um traidor dentro do palácio? Isso é um assinte! Jamais faria uma coisa dessas. Com que intuito? Sacrificar meu povo? Os rebeldes não têm chance contra o seu exército. Motivos você tem, Joaquim. O trono de Judá que entreguei a seu tio Zedequias. A morte do seu pai. Eu juro que eu sou inocente. Esse pergaminho não é meu. O selo real de Judá está nele. Veja, senhor, eu estou sem meu selo. Alguém roubou! Roubaram o anel do próprio dedo e o infeliz não percebeu. Devo ter esquecido na sala dos sábios. E o verdadeiro traidor usou para me incriminar. Mais fácil você ter se livrado dele no caminho para cá. Não. Por favor, grande rei. Mande alguém até a sala dos sábios. Deve estar lá. Se estiver, qualquer um com acesso à biblioteca poderia ter falsificado o pergaminho. Chega! Esses pretextos grosseiros são um insulto à minha inteligência. Você é um traidor, Joaquim. E deverá ser executado imediatamente. Basta, já tomei minha decisão. Eu suplico, meu pai. Dê a Joaquim um benefício da dúvida. É um nobre e merece um julgamento justo. Um traidor merece a morte, apenas isso. Quanto à culpa do rapaz. Mas o príncipe tem razão. O julgamento se faz necessário para reafirmar a imparcialidade do rei. Julgamento? O código de Hammurabi está lá fora. É uma pedra enorme, impossível de se ignorar. Nossas leis são claras e severas. E a traição ao rei é punida com a morte e confisco dos bens. Execute Joaquim, então. Mas depois de julgado. Se for provado que o pergaminho é autêntico, meu pai, permita que ele possa ao menos se defender. Está bem. Mas que seja julgado o mais rápido possível. Joguem o hebreu numa cela, leve-no daqui.
Se me permite, soberano. Nós que devemos investigar os outros cativos do palácio. O governador, por exemplo, é muito amigo do herdeiro de Judá. Seria prudente manter os olhos abertos. Nebuzaradã quer apenas prejudicar Daniel. Está usando essa acusação absurda para difamá-lo. Talvez passe tempo demais com os hebreus, Evil Merodach. E a sua avaliação a respeito deles não seja muito precisa. Basta notar que chama Beltesazar pelo nome hebreu. Seja Daniel ou Beltesazar, ele já demonstrou sua lealdade ao reino mais de uma vez. Ninguém está acima de suspeitas. Cada um de nós tem em si pensamentos criminosos. Dar vazão a eles ou não é o que faz a diferença entre um súdito fiel e um traidor. Daniel não se tornou governador com intrigas ou conchavos. Então o cargo, porém, se torna muito mais perigoso. Tem alguma base para levantar suspeitas contra Beltesazar? Não, senhor. Então não abra a boca para insinuar a respeito de um homem de minha confiança, se não souber de nada contra ele. Estamos entendidos? Sim, senhor. Quanto aos revoltosos, ordeno que abafem a rebelião com força total. Arioque e Nebuzaradã não tenham piedade de nenhum dos desordeiros. Agora vão. Tomou a decisão mais acertada, favorito de Nebo. Você também, Peroso. E Nabonido, saiam todos. Quero ficar sozinho com meu filho. Nunca conteste uma decisão minha, ouviu bem? Mas, pai, eu e saiba acredito. Que percebo a ambição dos homens à minha volta. Sempre na ânsia de defender seus interesses, um querendo derrubar o outro. Então não confia em seus conselheiros? Conselhos são necessários. Mas um rei tem que tomar suas próprias decisões. Um soberano deve ser forte, não se influenciar por intrigas, sorrisos e favores. Concordo com o senhor. E um homem de confiança muda de lado num estalar de dedos. Acha que não percebo a inveja que Beltesazar causa todo o babilônico? Que bom que o senhor percebe. E mesmo assim pode ser um traidor. Qualquer um deles. Mesmo Arioque, Meroso, seu amigo Joaquim. Quando você for rei, meu filho, nunca abaixe a guarda. Mesmo aqueles que considera amigável. Enquanto não aprender isso, não será capaz de governar esse reino.